Galera, a minha track se chama Jungle Man. Na verdade, ela retrata um pouco da selva de pedra que a gente vive, né? Tentei retratar um pouco mais heavy, assim, essa vivência que a gente tem dentro de São Paulo. E pra mim é um grande orgulho estar participando desse EP. Na verdade, eu já participei da primeira edição do São Paulo Essential, volume 1. E agora, no volume 2, estamos aí representando. Essa faixa faz parte de um projeto que eu fiz inspirado na história que eu escrevi de um povo que foi banido para habitar um determinado planeta. Então cada faixa é um marco histórico na evolução desse povo dentro desse planeta primitivo. A Through the Dark Woods, ela tá ali no meio da história. Então eu não gosto de contar o que foi que eu escrevi para me inspirar a fazer essa faixa, porque eu gosto que as pessoas me contem o que elas enxergaram ao ouvir o meu som. Então eu te convido a fazer isso. Escuta o meu som, entre em contato e me fala qual foi a sua viagem. Então, cheguei em casa depois de uma super festa, com várias ideias, acabei separando vários samples e com essas ideias acabou surgindo a Mystic, que é um orgulho, uma honra para mim estar participando desse álbum, saber também que é um trabalho de verdade, um trabalho de coração, um trabalho de responsabilidade e é um orgulho para mim estar participando desse álbum. Bom, a gente vive em São Paulo, uma cidade onde rolam assim muito encontro de amigos. Love Time representa bastante, representa bem esse momento assim de união de amigos, de um encontro a uma pessoa que você gosta, totalmente inspirado nisso, uma linguagem de alegria, de desejo, né? É um ciclo de alegria, desejo, felicidade, enfim. Love Time é essa inspiração toda decodificada para a pista, pro club, São Paulo Essentials. Roosevelt Square é um projeto 100% intuitivo, puro feeling. E a gente teve a ideia mesmo, focando nesse lado urbano, procurando apresentar elementos do jazz, da música negra. Representar um pouco do que acontece em São Paulo, né? O mais bacana é que aqui onde a gente está gravando agora, embaixo da Praça Roosevelt, coincidiu de o convite ser aberto para entrar no EP. Me senti muito honrado em fazer parte desse projeto. É isso, Roosevelt Square. Bom, o nome já diz tudo, né? A música do coração. E eu estava muito bem quando eu fiz essa música. E espero que eu consiga transmitir algo para vocês. Estou muito feliz por participar desse EP, São Paulo Essential, junto com o Drew Magic e toda essa galera do bem. Então, escutem as músicas, estão incríveis. E é isso aí, gente. São Paulo Essential. Valeu. Bom, Like This, essa música é um pouco diferente, né, do que o Drew Magic faz normalmente. O instrumental dela já estava bem desenvolvido pelo Gui e me veio a ideia de repente, complementar com um vocal. Uma mensagem simples, clara, que é a ideia da música. A música é pra cima, mão pra cima, pista, enfim, é perversão, né? Get Into The Flow, You Like This, eu tava pensando muito nas coisas hardcore dos anos 90, né? Coisas como Criminals e Sounds of the Loop. Então foi essa a ideia. A gente tem essa conexão com a cidade, essa vibe mais urbana, né? Mas não deixa de ser miscigenação da cultura brasileira com som sintético. A introdução remete muito a essa coisa do samba, da bossa. A gente pega os beats drum bass e cria uma levada bossa, né? O encadeamento, né? A harmonia, a melodia, enfim, tudo muito remete ao nosso estilo de vida. Like This é um jeito brasileiro de fazer drum bass. To the people, get into the flow like this.